nos anos 20, nos, até nos anos 40, até nos anos 60, eu seria apedrejado se eu escrevesse esse negócio aqui. Porque a cultura, vou colocar dos anos 60 para trás, é exatamente oposta a isso. O cara, quando ele decidia ser artista, primeiro que ele não dizia que ia ser músico, ou ator, ou até no circo, ele dizia a palavra artista. Se ele chegasse na casa dele e falasse, olha, a partir de hoje, eu seria artista. Pronto. Ele não faria nada mais de ofício que tivesse. Ele ia se dedicar só a ser artista. Está nas biografias, vocês lerem, você vai ver a história do Roberto Carlos, que ficou, ele quando achou que não ia dar mais certo, pediu um emprego público. A história do Zé Ramalho, que foi, ficou na rua, no Rio, dormindo, até, e aí vai. Mas o foco é, se alguém chegasse para esse cidadão e falasse, olha, vamos ali ser, fazer uma profissão XPTO, o cara, não. Eu não posso sair da minha meta. Eu sou artista, eu vou ser artista. E ele seguia aquilo dali. Está errado? Não.